grande, você sabe onde me encontrar. Sempre juntos para tudo que vier. Descobrindo, acreditando um no outro. Aventuras com amigos todos os dias. Esperamos por muito tempo. A jornada começa agora. E aí, feijões, tudo beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Pixamon. Dessa vez aqui, galera, eu consegui um Lampert, se não me engano. Ele é Shiny F6 que veio numa caixa de votos. E se não me engano, ele evolui com essa Duskstone. Aí, tô certa. Então já tô evoluindo ele aqui pra Chandelure. Infelizmente, ele é bold ao invés de timid. Mas eu vou ficar com ele. Opa, já vou largar esse aqui pra ele, pra depois upar ele. Beleza. Por enquanto eu vou deixar ele de lado, eu acho. Deixar ele aqui. Não, calma, aqui minha caixa aqui de coisa que eu vou usar. Tem que upar ainda. Ele vai ficar aqui. Os que já estão upados estão ficando aqui. Tá, eu esqueci só XP, eu tô ficando comigo. Happiness também vai ficar comigo. Tu vou largar aqui também. Beleza, aí galera, é o seguinte. A minha meta pra hoje é pegar um Abra ou um Routes com Synchronize e a Nature Modest. E eu já tenho aqui o Orb do Articuno que o Logan encheu pra mim. E o tempo do Articuno que eu comprei. Então eu vou naqui. Eu vou aqui numa Roof de Forest que eu tenho. Bom dia. Dragon Breath, Air Cutter, Intelinar. Tá, vou numa Roof de Forest que eu tenho. Eu não queria ficar preso aqui, obrigado. Que eu tenho marcado aqui. E aqui, se não me engano, spawna Abra. Conferir aqui. Wiki tá certo. Abra Bion. Tá, Roof de Forest. E Time. Qualquer hora do dia. E deixa eu ver. Rate, seria a taxa? Não. Spawn, então. Tá, eu quero saber a chance. Chance. Eu não sei como é que vê a taxa de spawn dele. Quem é que tem aqui embaixo? Um ratatá, um raticate. Deixa eu acabar com a tua dor aqui, meu querido. Rato frito, não quero não. Eu ouvi algo pra cá? No? Tá bom então, matar o... Tu mesmo. Beleza. Eu tô atacando os Pokémon aqui porque vai que spawna... Spawna outros no lugar. Eu podia ficar na mini plataforma ilha que eu tenho lá em cima. Será que tem alguém lá em cima? Mano, tem até os itens de antes lá em cima. Será que tu vai matar o... Bom dia. Tá, Abra. Wikiball.
Opa, foi crítico. Um Fantump. Esse troço aqui, um Litwick. Quando eu que tenho meu 100%, eu podia abordar Litwick, né? Pegar ele também, então. Mano, o Rod gigante aqui do meu lado. Tá, agora deixa eu ver. Você é time de cara. Não, não, não. Agora tu vem comigo aqui. Tu é relaxed. Tu vai pro lixo. Tu fica aqui. Não, tu vem pra cá. Tu fica aqui do lado desse carinha aqui. Eu vou só tirar isso aqui dele. Eu vou pra casa já. Mano, que GG, velho. Tá, eu tenho o Knot sobrando. Tá aqui pra você. Aí eu também tenho que ter mais Versone sobrando. Eu acho que eu tenho a Versone sobrando. Beleza, passa aqui pra você. Ah, tem que mudar o gênero de alguém. Cara, o que tu acha que eu tô fazendo aqui no meu quintal, velho? Dragon Pulse. Eu tava precisando de Dragon Pulse em alguém. Deixa eu ver quem que é. Ana Milotic. Meu querido filho. Ah, tá comigo aqui, Milotic já, mano. Tô viajando. Dragon Pulse no lugar de Dragon Tail. Quanto que custa o Dragon Pulse, meu querido? 16 isso aqui, eu tenho quantos? Mano, fica aqui, pelo amor de Deus, véio, fica aí. Deixa eu ver se o Logan tá aqui. Tem um cristal rapidão. Enquanto isso, eu vou guardar aqui esses caras aqui. Coroas, na verdade, né? Tá, vou voltar a pegar eles aqui. Tem sim, peguei um kkk. Tá, agora o cara tava aqui no meu quintal. Toma aqui meu querido. É aqui. Lugar de Dragon Tail. Beleza. Deixa eu riscar aqui, pegar minha caneta. Riscar o Dragon Pulse que eu precisava. Agora eu preciso só de Ice Beam. Calma aí, o que mais tu tem, mano? Eu não vi tudo hoje. Sintese, preciso de sintese pra alguém? Não, beleza. Eu vou te ter que super. Preciso de super power pra alguém? Não, tá, então beleza. Tá, deixa eu guardar as coisas. Deixa eu ver se eu consigo fazer já o. Curry. Eu queria enxergar aqui o curry de cogumelo. Calma aí. Beleza. Mush. Aqui. Tá, então. Eu boto. Um aqui,
Aqui. Beleza, mais um ingrediente aqui. Mano, eu vou começar a fazer a food essas coisas aqui, mano. Tá, torra o pão também. Tá, vou guardar isso aqui. Guardar lã. E guardar o smoke bomb. Não, calma, tem um lugar pra smoke bomb aqui. Beleza. Eu ganhei um Pokémon Shiny aleatório. Olha, pelo menos ele é amarelinho, velho. Como é que tá, meu filho? Caralho, hein? Toma, dá pra trocar isso aqui? Olha, dá pra trocar pelo menos, velho. Eu vou upar ele certinho depois, aí eu boto pra vender. A few minutes later. Mais um abre, velho. Última Quickball. Navy. Tem que fazer mais Quickball. Deixa eu ver os eventos aqui. Tá, Quick Balls. Pão. Tá, se não me engano, é assim. Aí.
eu acho que eu posso fazer um templo para botar os altares dos pássaros, né? Galera, eu não achei um bioma de gelo, de ice plains, né? Aí então eu achei essa montanha aqui alta de neve no Extreme Hills. Então eu tô fazendo aqui mesmo o templozinho do Articuno. É, aqui vai ter uma escadinha para descer. A few minutes later. Galera, o tempo ficou assim, ó. Bem pequenininho mesmo, porque a montanha é bem estreitinha. Eu coloquei aqui, depois eu coloco o orbe que tá lá no baú. E agora eu vou voltar a caçar o Abra com sincronize modeste. Many, many minutes later. Gente, finalmente eu consegui um Abra com sincronize modeste. Vou te marcar aqui, sync modeste. Ok, vou pegar ele comigo aqui. Agora, bora pra casa. Aí eu pego aqui o orbe. Tenho Mastery Park já. Home Templo Articuno. Então, o problema é que eu não sei bem como usar Sync, então espero que pegue. Beleza, vamos só tacar, Master. Uai, não foi no chat? Foi. Não pegou sync, velho. Ah, mano. Como assim tu não pegou sync, filho? Bom, pelo menos tu não perde nada, não ganha nada. Lindão. Cara, esse aqui tem controle de voo? Como é que eu... Galera, vamos ficando por aqui para esse episódio. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva se não for inscrito. E até o próximo vídeo.